Olá, muito boa tarde. Começa agora o Câmara Notícia ao vivo. Confira os destaques do dia. Câmara sedia encontro das escolas paulistas do Legislativo. É um momento também de atualização, de troca de experiência, de reflexão, né, de fortalecimento das escolas do Legislativo. Vereadora Ailton da Farmácia recebe resposta da moção enviada ao Departamento de Estradas e Rodagens. No esporte, Guarani recebe o Palmeiras para um amistoso. Os detalhes desta partida você confere direto do Brinco de Ouro. Tem ainda as estreias no cinema. O novo filme do Homem-Aranha vem com muito mais ação. Você vai ser o próximo Homem de Ferro? Eu não tenho tempo, eu tô muito ocupado fazendo o trabalho de vocês. Brincadeira, brincadeira. Vão trabalhando direito aí, porque eu vou sair de férias. Fique com a gente, o Câmara Notícia já está no ar. A Câmara Municipal sediou o 5º Encontro das Escolas Paulistas do Legislativo. O evento durou o dia inteiro e contou com várias palestras. Na última sexta-feira, foi realizado o 5º Encontro da APEL, Associação Paulista de Escolas do Legislativo e de Contas, na Câmara de Campinas. O vereador Luiz Carlos Rossini abriu o evento. É uma demonstração importante do papel que a Escola do Legislativo vem desempenhando em todas as cidades, em todas as câmaras municipais que já instituíram uma escola do Legislativo. Eu vou dar o exemplo da Ilecamp, né, da nossa escola, Escola do Legislativo de Campinas. Ela tem feito um trabalho muito grande de qualificação, de capacitação dos servidores da Câmara para poderem desempenhar cada vez com mais eficiência, com responsabilidade, seriedade, a missão que cabe à Câmara, às câmaras municipais e no caso a nossa. O evento contou com duas palestras que abordaram a comunicação como fator determinante nas boas conexões políticas e a resiliência e inteligência emocional no trabalho. É um momento também de atualização, de troca de experiência, de reflexão, né, de fortalecimento das escolas do Legislativo. 31 municípios nós temos representados, 21 deles com escolas constituídas e 10 que ainda não têm as suas escolas. O objetivo da APEL é fortalecer as escolas do Legislativo já constituídas e ajudar as câmaras que ainda não têm escolas do Legislativo a reforçar essa importância e inaugurá-las. O vereador destacou a importância do papel das escolas do Legislativo. É o objetivo da APEL também estimular cada vez mais municípios, mais câmaras municipais também montem uma estrutura como essa. Ainda que modesta, pequena, mas é importante que tenha dentro das câmaras um órgão, pessoas pensando em qualificar, né, os seus servidores. E em resposta à moção do vereador Ailton da Farmácia, o Departamento de Estradas e Rodagens enviou um documento dizendo que está modernizando o sistema de atendimento ao público. Veja o que mais eles falaram neste documento na reportagem da Mirna Abreu. A moção de 2018, de autoria do vereador Ailton da Farmácia, apelou ao superintendente do DR para que fosse implantado o serviço de atendimento ao usuário no Poupatempo em Campinas. Na resposta, encaminhada em junho pelo órgão, o Departamento de Estradas e Rodagens de São Paulo informou que existe uma proposta de modernização da infraestrutura de redes e sistemas informatizados para aprimorar e descentralizar o atendimento ao público. O autor da moção lembra do seu pedido. É que há muitas reclamações de pessoas que acham a distância do DR, que lá junta a cidade judiciária, e esse vereador pediu para que o DR colocasse no Poupatempo, até porque a própria INDEC, que é um órgão municipal, ela está de lá dentro do Poupatempo e facilita demais a população. Além disso, a DR, há estradas que cortam o nosso município para outras cidades, e essas cidades vizinhas também têm essa dificuldade de estar indo no DR lá na saída para Mojimirim. Então, estando junto ali no Poupatempo, com certeza facilita demais para a população. No documento, o superintendente do órgão, Paulo César Tagliavini, escreveu: encontra-se em estudos outras alternativas para facilitar o acesso e atendimento ao usuário, tais como
O recebimento online dos processos de indicação de condutor, advertência por escrito, defesa de autuação e recurso administrativo. Outra justificativa para o atraso na descentralização do atendimento que está no documento informa que a gestão de multas e recursos do DRR é para evitar, conforme escreveu o superintendente do órgão, dispêndios resultantes de contratação de recursos humanos, aquisição de equipamentos imobiliários e de coleta e transporte das demandas recebidas diariamente nos postos, observando ainda a inexistência de postos do poupa-tempo em algumas cidades onde existem divisões regionais que prestam esse serviço de atendimento. Apesar da resposta, Ailton da Farmácia afirma que continuará lutando para que o órgão atenda no Poupa Tempo Campinas. Muita gente não tem esse acesso à internet para fazer essa reclamação. Além disso também, os sábados o Poupa Tempo funciona e o DR não funciona no sábado. E muitas pessoas têm o sábado para fazer isso, não tem a semana. Tem pessoas que perdem o dia de serviço para poder recorrer a uma multa aqui na nossa cidade. A Prefeitura de Campinas abriu hoje as inscrições para os concursos públicos de 2019. Ao todo, são 266 vagas para diversas áreas da administração municipal. As inscrições são feitas pela internet até o dia 31 deste mês no site que aparece aí na sua tela, o vunesp.com.br. Hora da previsão do tempo. Amanhã a nebulosidade deve aumentar com possíveis pancadas de chuva durante o dia em Campinas e região. Já as temperaturas devem começar a cair. A mínima fica em 15 graus e a máxima não passa dos 22 graus. E a gente dá uma pausa agora aqui no jornal, mas é coisa rápida porque a seguir você vai ver. Guarani recebe o Palmeiras para um amistoso que promete. Você confere os detalhes desta partida direto do Brinco de Ouro da Princesa. Nas telinhas do cinema tem a estreia do novo filme do Homem-Aranha. A versão 2019 vem com muito mais ação. O Câmara Notícia volta em instantes. Pode ter indivíduos com características individuais de alergia a determinado veneno. Então, por exemplo, eu posso ter uma pessoa que toma uma picada, basta uma picada de abelha ou de marimbondo, no entanto, ela é alérgica, ela pode ter complicações que a levem, inclusive, a óbito. Por quê? Porque ela é alérgica àquele componente. Tá? Claro que é a menor parte da nossa população, felizmente. E posso ter também pessoas que vão ter um efeito deletério por conta da quantidade de veneno. Então, aquela pessoa que não é alérgica, no entanto, ela foi picada por dezenas ou até centenas de abelhas ao mesmo tempo. Então, a quantidade de veneno que é direcionada a essa pessoa naquele momento é tão grande que ela entra num choque tóxico. Né? Então, a gente tem tanto o quadro do indivíduo alérgico, que daí basta uma picada, como também do indivíduo que não é alérgico, mas pela quantidade de picadas, ele vem a ter um quadro bem, bem sério. E, obviamente, em ambas as situações, o recomendado é que procure rapidamente um serviço médico. Como mudar o rumo da educação no país? Como transformar a realidade do jeito certo? Ouvindo as pessoas. Buscando o interesse da maioria. É o que o Ministério da Educação está fazendo para transformar a educação. Ouvindo pais, alunos e professores, criou um novo ensino médio, que já tem a aprovação de 72% dos brasileiros. E que nos dá o direito de escolher nosso futuro. E mudou o Enem também. Por meio de uma consulta pública com mais de 600 mil participações, os
estudantes decidir. Acabou o sufoco. Agora as provas serão em 2 domingos. E o ensino básico vai ganhar uma base nacional comum curricular. A base define os conteúdos básicos que os alunos precisam aprender na escola. E foi construída com intensa participação da sociedade. Mais de 12 milhões de contribuições. É assim que garantiremos o direito de aprendizagem da atual e das futuras gerações. É o começo de uma grande mudança na educação. Ministério da Educação, Governo Federal. Voltamos ao vivo aqui com Câmara Notícias, segunda edição, porque agora é hora de falar de esporte. Esporte aqui no Câmara Notícias, segunda edição, porque hoje tem jogão aqui em Campinas. O Guarani recebe o Palmeiras para um amistoso. Então vamos para lá, para o estádio Brinco de Ouro da Princesa, saber os detalhes desta partida. Quem está lá é o repórter André Aranha. André, boa tarde. Expectativa aí de bom público, né? Pois é, com certeza, Viviane. Boa tarde para você, boa tarde para todo mundo ligado aqui no Jornal Câmara Notícia. Olha, a expectativa é de pelo menos 10 mil torcedores aqui no estádio Brinco de Ouro da Princesa. É uma torcida só, é uma determinação do Ministério Público, né? Portanto, apenas a torcida da casa, ou seja, a torcida do Guarani, poderá comparecer aqui ao estádio para ver esse grande confronto aí do futebol brasileiro, Guarani-Palmeiras, que inclusive em 78 já disputaram um título brasileiro. O Guarani acabou ficando com a taça. Bom, a última vez que as duas equipes se enfrentaram aqui em Campinas foi em 2012. O Bugre também derrotou a equipe do Palmeiras, venceu e conseguiu a classificação para a fase semifinal do Campeonato Paulista. Naquela oportunidade, o Guarani acabou sendo o vice-campeão da competição estadual. Bom, mas o momento é um pouco diferente. O Guarani disputa a Série B, o Palmeiras disputa a Série A do Campeonato Brasileiro. O Guarani tem um técnico novo, não é? É o Roberto Fonseca. O treinador é o terceiro técnico do Bucre na temporada. Começou com os Marlos, depois o Vinícius Eutrópio. Aí chegou o Roberto Fonseca, claro, vai tentar fazer com que o Guarani consiga a reação na Série B. A campanha do Bucre não é boa na competição. Aí o Guarani vai utilizar, inclusive, esse amistoso contra a equipe do Palmeiras para que o técnico Roberto Fonseca possa já observar a equipe bugrina para a sequência aí da Série B do Campeonato Brasileiro. E algumas caras novas no time titular do Guarani também, o próprio Armeiro na lateral esquerda, enfim, o Michel no ataque, o Vitor Feijão e outros jogadores também, velhos conhecidos da torcida bugrina, o Lennon, o próprio Ricardinho, o Ferreira, o Diego Cardoso. Então, quer dizer, fica a expectativa para saber como que tá o Guarani do novo treinador, o técnico Roberto Fonseca. O Palmeiras, do técnico Filipão, também segue se preparando, evidentemente, para a sequência da Série A do Campeonato Brasileiro. Palmeiras, que é o líder da competição, inclusive vai enfrentar o Internacional aí pela Copa do Brasil. E o Filipão também vai ter oportunidade de observar alguns jogadores nesse amistoso contra o Guarani aqui em Campinas. Bom, lembrando que o torcedor bugrino que vier aqui ao Brinco de Ouro com a camisa do Bugre vai pagar meia entrada, vai pagar R$20. Então, a expectativa de um grande público, expectativa, como eu disse, de pelo menos 10 mil torcedores do Guarani aqui no Brinco. O jogo começa às 7 horas da noite. Viviane. Expectativa também de um grande jogo, né? A repercussão completa deste amistoso você confere amanhã no Câmara Notícia, primeira edição, ao 12h30. E a gente muda de assunto agora, porque hoje é dia de conferir o que está rolando nas telinhas do cinema. Parece que tem especial Homem-Aranha. O Michel Amorim conta tudo pra gente. Olá, Agenda Cinema no ar, e se você pensou que Vingadores Ultimato era o encerramento da saga Marvel nos cinemas, está completamente enganado. Homem-Aranha Longe de Casa, que estreia esse final de semana, é que vem para fechar o ciclo. Aonde eu vou, eu vejo o rosto dele. Eu sinto muita saudade. Eu também sinto. Eu acho que o Tony não faria o que ele fez
se não soubesse que você estaria aqui depois que ele partisse. Peter Parker está em uma viagem de 2 semanas pela Europa, ao lado de seus amigos de colégio, quando é surpreendido pela visita de Nick Fury. Precisando de ajuda para enfrentar monstros nomeados como elementais, Fury o convoca para lutar ao lado de Mistério, um novo herói que afirma ter vindo de uma terra paralela. Além da nova ameaça, Peter precisa lidar com uma lacuna deixada por Tony Stark, que deixou para si seus óculos pessoal com acesso a um sistema de inteligência artificial associado às indústrias Stark. Eu tô aqui em São Marco Polo. Eu acho que a MJ gosta de mim. Isso me lembra quando eu me apaixonei pela... É muito difícil falar com você, Homem-Aranha. O produtor da Marvel, Kevin Feige, gravou um depoimento para o estúdio Sony Pictures e contou um pouco da relação do Peter Parker com Tony Stark. Olha aí. We've been working for many years on Infinity War and Endgame and Spider-Man Far From Home. Those were the films that were culminating the entire Infinity Saga of the MCU. And as we were working on Endgame, we realized that the true end of the entire Infinity Saga, the final film of Phase 3, had to be Spider-Man Far From Home. Because, spoiler, we lose Tony Stark at the end of Endgame. And the relationship between Peter Parker and Tony Stark is so special over the 5 films that Tom Holland has portrayed Spider-Man in the MCU that we needed to see where his journey went and see how does Spider-Man step out of the shadow of his mentor Tony Stark and become the true hero that he was always meant to be. And it's for that reason that Endgame and Spider-Man Far From Home are essentially two pieces of the same story. And it's not over yet until Spider-Man Far From Home. Numa brincadeira de entrevista bem-humorada entre os dois atores, Chris Hemsworth, que faz o Thor nos cinemas, e Tom Holland, o Peter Parker, falam sobre o filme do Aranha. All right. So, Chris. Tom, is it? It is, yeah. Nice to meet you. Thank you. Just Tom Hiddleston. Yeah, okay, sure. Tell me about Spider-Man. Why wasn't Thor in that one? Oh, because, you know, it was really for, like, the front-running Avengers in this movie. You know, it's all about kind of who's going to step up and take RDJ's spot. Which is why I ask, where was Thor? That's why. I saw a copy of this down at the markets in Kuta. Did you? Sick. They've recast you already. Who with? Jake Gyllenhaal. Oh, really? Tom, who's your favorite actor in the whole world? You can say Liam Hemsworth is up there, man. He's great. He's great. In The Hunger Games is really good. Any other Hemsworths? That Luke Hemsworth also super talented. Yeah. Super and talented. And if you had to have one more Hemsworth, would there be... I think... Would it start with a C? India Hemsworth has potential. She could grow up to be a great actress one day, I'm sure. Okay, let's move on. Tell us about Men in Black. I just knew this one was going to be like slam dunk, amazing. Yeah. Thank you. Everyone who's seen it has said it's their favorite film in the history of cinema. They have they? Who's seen it? The smartest group of people in the world. We assembled them. Avengers assembled. Kind of like Avengers, but critically. Sick. And they went and watched it and said, best movie of all time. Why about this film? It's only super exciting and it's adventurous and the action's way bigger. And it's just like the continuation of the biggest cinematic moment in history. Terrific. Amazing. Thanks, mate. Love you. Lots of love, mate. Thanks, Tom. E assim a gente encerra o Câmara Notícia de hoje. Obrigada pela sua companhia. Até a próxima edição. Tchau!